bem com vocês? Bom, meninas, como prometido no vídeo anterior, eu vim gravar uma make básica usando a minha paletinha réplica da Naked 1, tá? Eu já tinha gravado esse vídeo antes, meninas, só que ficou muito claro. Então, por isso que as fotos que vocês viram na introdução do vídeo e as fotos que estão lá no blog, eu estou usando outra roupa. Porque, justamente por causa disso, por causa da iluminação, eu tive que achei melhor regravar, achei que ia ficar melhor. Peço mil perdões por essa gritaria, esse barulho, se vocês estiverem ouvindo. É que, como eu cito no vídeo pra vocês, os meus vizinhos, eles são bem animados, fins de semana que tá calor, fica todo mundo na rua, é um fazendo barulho, é um escarcéu, um furdúncio. Então, qualquer barulho indesejado, eu peço mil perdões pra vocês. Bom, meninas, a make é essa aqui, ó. Um marrom com uns tonzinhos de dourado, assim, tal. Eu achei que ficou bem bonita, eu achei que ficou bem fácil de reproduzir. Se vocês não tiverem a réplica da Naked ou uma Naked, não tem problema, vocês podem usar qualquer sombra que vocês tenham, que tenha esse fundo mais, né, douradinho, que vai ficar bonito, vai ficar legal. Essa make, ela é bem, tipo, go-to, sabe? Tipo, você pode usar ela pra qualquer ocasião, tá? Eu acho que sim, mesmo ela tendo esses brilhos, mesmo ela tendo esses tons, assim, mais dourados, você pode usar ela no dia a dia pra ir pra uma reunião, pra ir pro trabalho sem problema nenhum, porque eu acho que vai ficar bonito, tá? E é isso, meninas, se vocês gostaram, né, da make, quiserem aprender como eu fiz, né, quiserem aprender a fazer, quiserem ver como eu fiz e quiserem aprender a fazer, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, meninas, eu vou começar essa make usando o primer que veio junto com a paletinha, né? Então eu vou passar em toda a pálpebra móvel, próximo às sobrancelhas, né, e rente aos cílios inferiores. E vou espalhar. Meninas, se vocês ouvirem qualquer tipo de barulho, eu peço que me desculpem, pois meus vizinhos, eles são muito animados. E fim de semana que tá calor, já viu, né? Eles começam a tocar música e fazer o estardalhaço. Então, ó, eu vou vir com a minha paletinha réplica da Naked agora, tá? Essa é a réplica da Naked 1. Vou pegar um pincelzinho, ai, fofinho, assim, ó. E vou vir nessa sombra aqui, ó. Daqui, tá? Que é a sidecar. E vou espalhar por toda a minha pálpebra móvel. Essa cor, ela é bem bonita. Ela tem um fundo meio dourado, assim, que eu particularmente acho o máximo. Tá, ó. Então eu espalhei por toda a pálpebra móvel. Agora com um pincelzinho gordinho de côncavo, vou usar esse daqui, tá? Eu vou vir nessa sombra aqui, nessa daqui, que é a Toasted, né? Que ela é um marrom mais escuro, também com um fundinho de dourado. E vou marcar o côncavo e vou subir até o ossinho do olho com essa sombra.
Ela também tem uns brilhinhos puxados pro dourado no fundo, né? Que é uma cor bem bonita. Eu achei que a combinação dessas duas sombras ficou bem legal. Agora eu vou vir com esse pincelzinho aqui, assim, ó, um pincel fofinho, tá? Vou vir nessa primeira sombra aqui da paletinha, que é a Virgin, e vou iluminar embaixo da minha sobrancelha e próximo ao meu lacrimal. Bom, meninas, pra quem não tem essa paletinha, vocês podem substituir com as sombras que vocês tiverem e que vocês acham que vai ficar parecido, tá? Não precisa ser necessariamente com ela. E quem não gostar de usar iluminadora com brilho, que nem essa daqui tem um pouquinho, vocês podem usar um iluminador opaca. Eu particularmente gosto, eu acho que fica bem bonito, dá um glamour a mais, tá? E agora eu vou vir com um pincelzinho de detalhes, esse daqui, ó, bem pequenininho. Vou voltar na primeira sombra que a gente usou, essa daqui, ó, que é a Sidecar, tá? E vou passar rente aos meus cílios inferiores. De sombra é só isso. Agora eu vou vir com meu delineador caneta do Damolinos e vou fazer um traço bem fininho de delineado. Tá, ó, não vou fazer puxadinho. Não vou fazer nada de diferente. Eu só vou fazer um traço de delineado simples. Meu lápis Liquify da Milani na linha d'água. Aí eu vou passar em cima também. Curvar meus cílios.
Eu sempre coloco Curvex, meninas, e conto até 10 mentalmente, assim, pra poder ficar. Vou usar minha máscara da Maybelline The Falsies. Então, ó. Embaixo também, que vocês sabem que eu adoro o efeito boneca. E agora, meninas, o batom. O batom, eu vou usar o Pumpkin Pie, eu não sei se vai focar, tá? Porque minha câmera tá com problema de foco. O Pumpkin Pie da NYX. Ele é assim, ó, um nude. Fica bem bonito. Ele é um nude, mas ao mesmo tempo ele é meio alaranjado. Então é bem legal. E é isso, meninas. Tá pronta a maquiagem, super rápida, super básica. Ela é bonita porque ela tem esses tons de dourado, assim. Então dá, né, tipo um brilho a mais. Fica legal. Bom, meninas, é isso. Espero que vocês tenham gostado da make, né? E deem um joinha se vocês gostaram. Se inscrevam aqui em cima, por favor. Tá? Favoritem o vídeo para ajudar na divulgação. Chama as amigas para vir participar do canal. A próxima make que eu vou fazer vai ser a primeira make inspirada na série de Pretty Little Liars, que eu falei que eu vou começar a fazer. Então, se vocês gostam de makes mais básicas, se vocês gostam da série, se vocês querem aprender a fazer, né, as makes das personagens principais, inspiradas nas personagens principais, é só esperar o próximo tutorial, tá? Obrigada de coração pra quem assistiu até agora. Se inscrevam aqui, eu já falei isso, eu acho, mas eu tô falando de novo. E é isso. Beijos e até o próximo tutorial. Tchau!